um destino, um só. Vê do eu perder a pensamento sobre o meu cavalo. É de laço, é de nó, de gibeira, hoje lá. Comprida ao sol, sua caipira e a hora nossa, senhora de aparecer, ilumina a minha escura e pula a minha vida, sua caipira. Senhora,
gaivota viesse trazer-me o céu de Lisboa no desenho que fizesse. Nesse céu onde olha é bateu o meu coração.